Olá, companheiros da Causa Operária TV. A gente está começando o programa Não Compre Jornais, Minta Você Mesmo. Eu só vou pedir para a produção que eu estou vendo aqui, queria ver a tela inteira aqui, se fosse possível, para melhorar aqui a comunicação. A gente vai tratar no programa de hoje um pouco, né? A gente vai falar sobre várias manipulações aí que a gente tem encontrado na imprensa essa semana, mas queria convidar todo mundo que está assistindo o nosso programa a se inscrever na Causa Operária TV, já somos mais de 93 mil inscritos, a comentar aí nas redes sociais, a compartilhar nas redes sociais, né, o nosso programa, Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, WhatsApp, a comentar no nosso chat, para a gente interagir aqui nos comentários, né? E para você se tornar membro da Causa Operária TV, caso você não seja membro ainda do nosso canal. É apenas R$ 7,99 por mês. Esse daí é o programa básico de membros. Isso daí ajuda bastante aí a Causa Operária TV a continuar, né, com os seus programas, a ampliar a grade de programação, a gente poder fazer documentários, reportagens, entrevistas, então contribua com a Causa Operária TV. Bom, eu estou aqui com a Natália Araújo, nossa companheira de programa do Não Compre Jornais, Minta Você Mesma, ela que também é jornalista. Nós dois estamos em São Paulo, congelando de frio. Já de noite aqui, por isso que eu tô de touca, a gente tá de blusa. Oi, Natália, boa noite, tudo bom? Eu queria ver se a produção consegue. Eu não Oi, consigo, boa eu não noite. consigo. Agora eu ouço. Beleza. Ouviu? Beleza. Beleza, Boa noite a Natália. Mas eu entendi que você estava dando boa noite para todo mundo. Bom, vamos já falar um pouquinho aí das manipulações. Se a produção puder ir colocando alguns prints que a gente tirou do nosso. Bom, da imprensa burguesa, né? Tudo, para a gente analisar aí. Bom. Enquanto a produção vai pegando, queria já dar boa noite aqui para o pessoal. Pedro do Livramento, que está sempre com a gente. Fala Avante PCO. Sou eu, que não perde um programa da Causa Operária TV e já envia aqui um super sticker. E o Adriano Teixeira também, companheiro do PCO. Tem um perfil esquerda, trabalha, direita fica com a grana. Ele é cirista, mas tudo bem, pode comentar aí. Agora, interessante é que o perfil cirista aí colocando a bandeira do Brasil, né? Que é a bandeira que Bolsonaro usa. Bom, mas podem comentar à vontade aí no chat que a gente vai lendo os comentários. Tá tudo certo, produção, com alguns prints aí para a gente já mostrar no nosso programa? Beleza, vamos começar então. Podemos já mostrar aí os primeiros prints que a gente vai comentando aí. Enquanto isso, eu vou dar boa noite aqui para Márcia Souza. Boa noite, companheiros. Acho que nós todos estamos capotados. Está muito frio. Na região sul, sudeste aí do Brasil, tá a temperatura chegando a zero ou até mesmo abaixo de zero, né? Bom, vamos falar já sobre o tema principal, então, da imprensa utilizando os atos da esquerda do último dia 24, né, que foram atos vermelhos,
majoritariamente vermelhos, né? Teve a participação do Bloco Vermelho na Avenida Paulista, no Rio de Janeiro, com a CUT, né? Mas na Globo, na Folha, no Estadão, vocês estão vendo aí o G1. Eu só queria, se a produção puder, eu tô vendo aqui, não sei se a Natália está vendo, a tela da produção. Se der para mostrar a tela do programa, mas de qualquer forma, vamos continuando aqui. O G1 publicou, né, logo depois dos atos, uma notícia dizendo que foram atos. Dessa vez ainda mais amarelos, né? E aí, em notícias do G1, por exemplo, você via muitas fotos, né, do pequeno bloco do PSDB, que era o bloco verde e amarelo, né, isolado do restante da manifestação, como se fosse a maior parte da manifestação dessa forma, igual o bloco do PSDB, né? Podemos mostrar aí, eu não estou vendo, mas se a produção puder colocar aqui para a gente ver também. E na matéria do G1, né, eles, além das fotos, a reportagem deu bastante destaque, né, para o bloco do PSDB, deu ali. Aspas, né? Mostrou declaração aí do pessoal dos partidos de direita, colocou como o PSDB, os partidos de direita, como se tivessem quase no mesmo número, né, dos partidos de esquerda e dos movimentos populares. E fica claro, né, que a gente já vinha denunciando, isso é uma manobra da burguesia para tentar infiltrar os atos da esquerda com a direita golpista, né? Falando que são atos de todos, atos inclusive da direita, podem ir, coxinhas, tudo mais, e vai lá o PSDB e vai colocando cada vez mais gente paga dentro do ato, com apoio da esquerda. O PCdoB, por exemplo, estava no bloco do PSDB, né? E aí a imprensa falando que são manifestações de todos, a direita pode ir, tem bastante gente de direita, é uma tentativa aí de infiltrar as manifestações, né? E a imprensa agindo, né, como um dos principais atores aí para esse plano. Você quer comentar um pouco sobre isso, Natália? Sim, Vasco. Inclusive, isso só vem daqui um pouco. O PCO é sempre pessimista, o PCO é sempre. Mas aí daqui um pouco a gente escuta lá. Vou ter que dar razão ao PCO, realmente o PCO estava certo, que estão tentando, né, roubar as manifestações da esquerda vermelha, da esquerda legítima, combativa. E introduzindo esses elementos. Tanto que quem estava lá sabe que eles eram minoria, eles eram quase nada de amarelo, verde e amarelo, né? O PT estava enorme de vermelho, o Bloco Vermelho estava lindo de vermelho, grande, combativo, com palavras de ordem, com o carro da CUT. Então, assim, a gente avisou, está avisando. E nós vamos barrar isso, né? Nós temos que barrar isso de alguma maneira e pedir para que as pessoas voltem, venham para o bloco vermelho, para que a gente consiga, tirar esse verde e amarelo que agora, no momento, não nos pertence, não é de quem está contra. Se a produção puder mostrar também a capa da Folha de São Paulo do domingo, dia 25, né? Vocês vão ver que ela estampou, né, uma foto do ato, mais uma foto de uma faixa verde e amarela, que era justamente do pessoal, né, do PSDB, que, como eu disse, estava muito isolado, né, na manifestação, e que era um bloco minúsculo, né? Devia ter umas 100 pessoas ali no bloco do PSDB.
E a Folha decidiu, né, para ilustrar as manifestações que ocorreram em mais de 500 cidades do país, né, que levaram centenas de milhares de pessoas às ruas, ela colocou uma foto da faixa verde e amarela, ao invés das fotos vermelhas, porque a maior parte das fotos que você for ver, né, Vermelhas. fica claramente que fica, né, fica claro ali que as bandeiras, as faixas eram predominantemente vermelhas, mas a Folha de Os São Paulo. balões, né? Tivemos Isso. muitos balões vermelhos. É, balões do PCO, da CUT, né? E aí a Folha de São Paulo decidiu colocar ali a foto da bandeira verde e amarela. É, então, como eu disse, né? Isso daí faz parte da operação aí da burguesia, e ela utiliza, né, principalmente a imprensa burguesa para fazer essa campanha aí da infiltração da direita nos atos. É, a Carla Silva, que estava comigo ontem no Correspondente Internacional, nossa companheira de Birmingham, na Inglaterra, ela envia aqui um super sticker. Money for Nothing está aqui com a gente. É, o Adriano Teixeira fala: Paraná frio intenso. Ele que é um companheiro de Paranavaí. É, e a Márcia C também fala, né? As muitas pessoas forçadas a viver ao relento nas ruas, quantas já terão morrido, quantas morrerão esta noite? E a gente não vê a imprensa falando, né? Que, ah, cadê moradia para o povo? É, denunciando os despejos, né? O Dória, por exemplo, ontem, ele anunciou que vai. Ele vetou, né, o projeto de lei que impedia despejos, que impediria, né, despejos na pandemia. Ele vetou, então, quer dizer, ele está permitindo despejos na pandemia, sendo que de março do ano passado a junho desse ano, São Paulo realizou mais de 4 mil, quase 4 mil despejos, né? São Paulo que tem oficialmente aí, segundo dados de 2019, do próprio Prefeitura, a cidade de São Paulo, no caso, né, 24 mil pessoas morando na rua. Isso daí não é denunciado, né? E é uma coisa que a Márcia comentou aqui, né? Quantas morrerão essa noite? Lembrou daquela famosa frase do Fidel Castro, né? Esta noite, milhões de pessoas, ou milhões de crianças dormirão na rua, nenhuma delas é cubana. Que a gente tem. Se a produção tiver já aí, algumas coisas também relacionadas a Cuba, né? Porque continua a manipulação. Eu não sei se a produção baixou dois prints em vídeo que eu mandei. Se puder baixar, é interessante para mostrar, mas podemos mostrar também algumas fotos aí, principalmente a foto de uma manifestação, essa daí que vocês estão vendo. A Folha de São Paulo, ela estampou, né, uma foto da agência Getty, se eu não me engano, que é de um protesto em Cuba, né? Só que ela fala que esse protesto é contra o governo. Na própria legenda da imagem, né, tá falando isso daí. No entanto, vocês podem ver que a moça que tá vestida de azul, né, a camisa dela tem o escudo ali dos Comitês de Defesa da Revolução, os CDRs, que são um dos principais órgãos aí do movimento popular cubano, do movimento revolucionário cubano, que apoiam o governo cubano, né? Tanto é que o nome é Comitê de Defesa da Revolução. Ou seja, o que uma mulher com a camisa dos Comitês de Defesa da Revolução, que defende o governo cubano, está fazendo uma manifestação contra o governo cubano? É porque isso daí é uma manifestação a favor do governo cubano. Só que a Folha de São Paulo, mentindo descaradamente, fala que é uma manifestação contra o governo cubano, né? Então, uma manipulação grotesca aí da Folha de São Paulo, que chama, né? Mais uma vez, é sempre bom a gente lembrar, chama Cuba de ditadura, sanguinária, tudo. E sobre isso,
Natália. O Estadão publicou um editorial na terça-feira, né, ele aproveita para atacar tanto Cuba como o Lula, né? O editorial do Estadão, assim, super venenoso, né? Que é intitulado O Devaneio Castrista de Lula, né? O editorial, ele tem um mote, assim, que é muito esquisito, porque fala que a popularidade digital, possivelmente a popularidade do Lula nas redes sociais, caiu de 43 pontos para 27 pontos entre os dias 12 e 14 de julho, conforme o levantamento publicado pelo próprio Estadão, o que, se alguém que pensa um pouquinho, não levaria nada a sério, né? E que isso daí é devido à defesa que o Lula faz do regime cubano, segundo o Estadão, que, entre aspas, reprimiu duramente manifestantes em Cuba no dia 12. Aí o Estadão fala assim, né? Enquanto o mundo civilizado se chocava com a brutalidade das forças de segurança de Cuba contra cidadãos que ousaram protestar contra a falta de vacinas, contra a Covid-19 e contra a escassez crônica de alimentos na ilha, o chefão petista defendeu o governo de Cuba, né? E o editorial do Estadão inteiro, né, é um ataque, assim, grotesco. Fala que a indecência de Lula ao apoiar um governo que reprime selvagemente o próprio povo é muita... né? Tá louco, né? O Estadão falar uma coisa dessas, o governo de Cuba reprime selvagemente. Parece que está falando da Colômbia, da África do Sul, onde mais de 300 pessoas morreram pela repressão policial, né? Em Cuba não teve isso, né? E aí o Estadão fala, né? E o Estadão ainda continua. Lula não é um democrata. E seu apoio ao regime castrista, bem como ao governo tirano da Venezuela, é prova eloquente disso. E, no final das contas, ali fala, né, que o Lula quer se tornar um ditador, assim como o Fidel, e governar até a morte, né? O que é um ataque, né? Tanto a Cuba, como o ex-presidente Lula, mostrando, né, as mentiras da imprensa contra Cuba, ditadura cruel, reprime selvagemente, brutal repressão, tirano, como ao Lula, que mostra que não quer a imprensa e a burguesia, né, não quer o Lula nem pintado de amarelo, né, nem pintado de verde e amarelo na presidência da República. Você quer comentar também isso daí, Natália? Enquanto eu... Só deixa eu agradecer aqui, desta vez eu consigo... que envia um super sticker, e o Tommy Lee Verga, que gosta, que agora começou a assistir os nossos programas, né? Ele que é querido pela nossa produção aqui, inclusive, e pelos companheiros do Diário Causa Operária, que saíram da quinta série, a quinta série não saiu deles. Exatamente, né? Nós temos esse tipo de companheiros aí também. Bom, que dizer, né, do Estado? O Estadão publica para os velhos do Estadão, publicam para que os velhos do Estadão leiam, né? A notícia boa é que eles estão saindo de cena, né? Que a gente está tomando esse lugar. E é o nosso... É pensar nisso, é pensar que essa leitura, o Estadão tem que analisar, que não é o mesmo público, né, que vai acreditar nisso. A gente tem fonte, a gente tem como analisar, e a pessoa que lembra do governo do Lula sabe diferenciar, né? Eles levam muito, eles julgam muito, né? Que as pessoas sejam tão idiotas a ponto de acreditar no editorial desse. Só mesmo os leitores fiéis do Estadão, burgueses, velhos, retrógrados,
que conseguem ter uma opinião tão tacanha assim, tão iludida, tão mal direcionada de um governo, do presidente Lula, do governo dele, que não tem nada a ver com esse tipo de comparação que ele disse. E, assim, como você disse, né? Essa noite, muitas crianças dormirão, né, a fase do Fidel, e nenhuma delas são cubanas. Então, essa frase aí, eu acho que já derruba esse editorial por si. Cuba é tão errada, mas as crianças delas estão dormindo, todas têm abrigo, todas têm. Então, Inclusive o Teco Teco, ele fala: não conseguindo acabar com a Revolução Cubana, o imperialismo tenta provar que o socialismo não funciona estrangulando o país. E vamos aproveitar e mostrar aí umas notícias sobre Cuba, de um print em vídeo que a gente tirou, que mostram, né? A gente foi pesquisar ontem. Pode mostrar enquanto eu falo, produção. A gente foi pesquisar ontem, né? Notícias sobre Cuba aí no Google, colocamos, né? E aí aparecem as notícias sobre Cuba e aparecem notícias aí falando dos protestos contra o governo cubano, né? E as supostas consequências também dos protestos contra o governo cubano, ou seja, notícias ainda repercutindo, né, a tentativa de golpe em Cuba. Lógico que, segundo a imprensa capitalista, protestos populares, tudo, e notícias que são negativas, né, para Cuba, enquanto que, na verdade, Cuba já está numa situação normalizada, e o que a gente tem, já podemos, se mostrou já sobre Cuba, já podemos parar de mostrar. Já tem outras notícias aí sobre Cuba, né? Por que que não tem notícia também denunciando o bloqueio econômico, tudo? Essa notícia negativa. Aí a gente foi comparar, né? A gente foi procurar notícias sobre a África do Sul, né? Para ver se sobre a África do Sul também, a imprensa brasileira, tudo, ainda está falando dos protestos e das mortes nos protestos, e que essas mortes nos protestos são causadas pela polícia, pelo exército sul-africano, né? A gente pode mostrar aí também o resultado dessa busca no Google, para a gente comparar, né? Aí a gente colocou África do Sul, tudo, num primeiro momento não aparece notícias, aí se você for em notícias, aparecem algumas notícias que não, que relacionadas à Olimpíada, tudo, né? Não são notícias aí que falam sobre a repressão nos protestos na África do Sul, né? A repressão que já deixou mais de 300 mortos no país, mortes causadas pela polícia e pelo exército sul-africano, que colocou 25 mil soldados nas ruas. A gente tem um outro ainda videozinho desse, se a produção conseguir achar. Que é de fotos, né? Para a gente ver como o Google mesmo, ele é uma máquina censora, né? Mas enquanto a produção vai vendo, deixa eu agradecer aqui o o Tommy Lee Verga. Ele fala que achou que fosse só o Kaká e a galera do Procultura que se divertiam com ele. Não, o Tommy, se não conhece, pode vir conhecer algum dia aqui o pessoal do Diário Causa Operária, que não somos muito diferentes do pessoal do Procultura. A Silvia Mirro, ela comenta aqui com a gente também, dá boa tarde, e a Márcia Vargas. A gente já tem aí produção para a gente ver. Bom, enquanto a produção não mostra, vamos ver outras. Temos outros prints aí?
É, tá, eu não estou conseguindo ver direito aqui na tela se a produção está conseguindo mostrar. Bom, enquanto isso, eu queria já convidar todo mundo aí. Quem não compartilhou o vídeo, quem não compartilhou o nosso programa, pode compartilhar. Caso vocês ainda não tenham curtido o nosso vídeo, curtam, podem comentar à vontade aí e se inscrevam na Causa Operária TV para a gente chegar a 100. Bom, a 100 mil inscritos. Agora tá certo, né, produção? Agora a gente trocou aqui de. Acho que a gente trocou de programinha. Oi, Bom, pessoal. Natália, eu tô com um problema aqui na câmera, mas vamos continuar então aqui. Queria que você Vamos. só fizesse um comentário enquanto eu tento arrumar aqui. Sim, nós vamos comentar agora o vídeo, né, de busca que nós fizemos para a África do Sul, certo? Era esse o próximo assunto. Então, quando nós colocamos lá na busca o vídeo sobre a África do Sul, ele nos matérias sobre os conflitos que estão tendo lá, né? E, inclusive, em um dos vídeos tem mãe atira o bebê. É sempre uma coisa como se lá fosse errado. É assim, a imprensa ela trabalha conforme o dinheiro manda e paga e é publicado do jeito que você quer. Até o batendo é que a imprensa underground, a imprensa que nós fazemos, a imprensa de esquerda, a combativa, ela tem que ser sempre financiada e por quem quer saber a verdade realmente, por quem quer ter outro olhar. Por isso a gente pede tanto que vocês compartilhem a live, mandem superchats, e porque a gente depende de vocês para fazer um programa sobre esse tema, né? Pouquíssimos são os programas, eu desconheço, além desse, outro programa que faça esse tipo de trabalho de desvendar notícias ou que está bem em alta e trazer a segunda opinião. Isso é bem difícil ter, porque geralmente os veículos não podem, né? São comprados por conta disso. Então,
É isso, eu peço que vocês curtam e compartilhem aí bastante. Eu tenho aqui a Márcia. Eu queria mandar um super beijo para Carla Silva, que é uma grande militante aí no Reino Unido e está sempre com a gente aqui. Em todas as lives ela está presente. É super legal ter ela por perto. Que a militância faz isso, né? Ela une a gente. Por mais distante que esteja, os nossos propósitos nos unem, né? A companheira Márcia aqui manda uma mensagem. Formação organizada como uma história, com personagens, funções, narrativas. É isso que essa cognição. A pauta veio, né, calhar, né, veio a dizer principal mesmo é sobre as manifestações, né, que estão ocorrendo e que, apesar da esquerda pequeno-burguesa querer que nós querendo levar o verde e amarelo, querendo levar essa coisa de nós abrigamos todos, estão vendo que não vai funcionar e o ato ele não vai perder o punho de luta e de palavra de ordem. A gente não está ali desfilando, a gente está ali exigindo, querendo os nossos direitos, querendo o melhor para o nosso país e para o nosso povo, para a classe trabalhadora, né? Que é o que tem mais sofrido aí na pandemia, com o aumento absurdo dos preços, né? Então, é isso. Tá, A vamos gente ver está se tentando. a produção Voltou! mas eu tô aqui no escuro, mas eu queria ver se a produção tá com os materiais aí Vai entrar onde para novos prints, os prints que a gente separou, os prints a respeito. Porque a gente tem uma manipulação do New York Times com relação ao quadro de medalhas. Vamos quadro mostrar. de. Isso, quadro de medalhas da Olimpíada, né? Isso daí é de agora, a gente acabou de tirar. Mas, na verdade, tudo isso daí é uma a política editorial do New York Times está sendo essa. O pessoal que acompanha Olimpíadas, né, sabe que todo mundo, próprio Comitê Olímpico Internacional, faz o quadro de medalhas com base nas medalhas de ouro, né? Então, quem tem mais medalhas de ouro está em primeiro, o segundo que tem mais medalhas de ouro está em segundo, e assim por diante. Só que, por causa nessa guerra política do imperialismo contra a China, contra a Rússia, tanto é que vocês estão vendo aí que está escrito Comitê Olímpico Russo, e não Rússia, porque o imperialismo fez questão de banir a Rússia das Olimpíadas, né? Por isso que a Rússia não tá representada pelo Comitê Olímpico Russo, que foi o que eles conseguiram. E como a China tá bem na frente dos Estados Unidos no número de medalhas de ouro, o New York Times, que é um instrumento do imperialismo norte-americano, para mostrar que, na verdade, os Estados Unidos são melhores que a China, inventou seu próprio critério aí de quadro de medalhas, né? Então, eles colocaram os Estados Unidos ali, que tem uma medalha no total a mais do que a China, embora tenha cinco medalhas de ouro a menos, colocaram os Estados Unidos na frente da China ali, né? Para a gente ver como o recalque batendo aí no New York Times, né? Órgão principal aí, junto com a CNN, com o Washington Post, de imprensa do imperialismo norte-americano. Manipulação grotesca do quadro de medalhas, assim a pessoa que não presta muita atenção acha que os Estados Unidos estão mesmo na frente da China, sendo que, na verdade, os Estados Unidos estão atrás da China e do Japão, inclusive. Os Estados Unidos estão em terceiro no quadro geral
no quadro de medalhas, né? Porque eles têm menos ouro do que a China e o Japão. Temos mais um. A gente tem novos prints aí a respeito de Cuba, produção, que mais pesquisa aí que a gente fez no Google, mostrando que o Google é uma verdadeira ditadura. A gente fez uma pesquisa, né, também ali no caso do Google Imagens, protestos em Cuba, né? E aí só aparecem fotos dos protestos contra o governo cubano. E se você colocar, se você inserir no Google, né, protestos a favor do governo de Cuba, quase não vai aparecer. O Google vai aparecer algumas imagens. E depois disso vai encerrar, vai aparecer a mensagenzinha ali de que as próximas imagens a serem exibidas possivelmente não são relacionadas à busca, né? Então, isso daí é uma censura, né, do Google das imagens, né, sobre o de protestos a favor do governo cubano. A gente é essa daí, produção. Bom, se a gente não conseguir mostrar, a gente pede desculpas aí pro nosso público, incluindo aqui o Antônio Z. Martins, companheiro nosso que está sempre aqui comentando com a gente. E a Carla Silva enviou aqui uma rosa para Natália. E então a gente vai encerrando o nosso programa. Não dá para a gente mostrar aqui esse fica para o próximo, fica para o próximo programa. Bom, valeu, Natália. Obrigado aí pela sua participação. Bom, Obrigada, obrigada. tá. Acho que a gente, não sei se a gente está vendo aí, mas vamos encerrar o programa. A gente está com algumas dificuldades técnicas. A gente pede desculpa. Obrigado, então, Natália. A Carla tá falando para eu tirar a Boa touca. Não dá, noite. porque se eu tirar a touca, minha orelha vai congelar aqui. Valeu, a Congelar Cristina e cair. Gregório também. É. Tchau, gente. Obrigada. Boa noite. Se esquentem. Valeu, pessoal. Tchau, boa noite.